me copiar. Só que o seu nível tá baixo, não consegue acompanhar. Cê quer me copiar? Cê quer me copiar? Só que seu nível tá baixo, não consegue acompanhar. Cê quer me copiar? Cê quer me copiar? Só que o seu nível tá baixo, não consegue acompanhar. Precisa nascer de novo pra tentar chegar aos meus pés. Enquanto eu passo, eles falam que ela é 10/10. Então respeita e para de morder as costas. Aceita.